programa de hoje traz um grupo de jovens voluntários que fazem o bem e ainda aprendem com isso. O Léo Clube existe graças ao Lions Clube e sua própria sigla já reforça o lema de liderança, experiência e oportunidade. Começou graças ao Lions, né? Que a gente só existe se o Lions quiser que a gente exista, na verdade. Foi nos Estados Unidos, há muitos anos atrás, não me lembro a data exata, mas o Lions começou com um grupo de senhores de uma determinada sociedade que viram que eles poderiam fazer muito pelas pessoas que necessitavam. E eles se reuniram e começaram a trabalhar em prol da sociedade. E depois de um tempo, eles viram que os filhos deles poderiam entrar também. E que, claro, eles eram envolvidos com um time de futebol, na época futebol americano, né? E os pais reuniram aqueles jovens e começaram a incentivá-los a trabalhar pela comunidade. E a coisa ficou tão forte que a campanha acabou se tornando, porque o Léo é uma campanha, né? Do Lions, acabou se tornando uma campanha internacional. Então, atualmente, existem clubes na Índia, nos Estados Unidos, né? Aqui no Brasil, no Uruguai, na Argentina, na Europa. Então, existem Léos por todas as partes. Eu já conheço o movimento há uns 4 anos, mas que eu sou associado faz 1 ano, mais ou menos. Eu cheguei através de um amigo, que ele foi uma das únicas pessoas que tinha no clube na época. E ele viu a necessidade de trazer mais pessoas para dentro do clube. Então, ele convidou os amigos da escola, e eu era um desses amigos. Só que com o tempo, as outras pessoas foram entrando, foram participando, só que eu não. Eu ficava só, volta e meia eu participava, volta e meia eu não participava. E depois de acho que um ano e meio, que eu estava ali pelas beiradas, então foi quando eu me motivei a participar, que eu vi que eu realmente ia ter um benefício pessoal entrando para o clube, né? Que daí foi quando eu resolvi entrar. É sempre aquele sentimento quando a gente vai em algum lugar e a gente vê a plaquinha, né, do Lions, a gente se sente acolhido, na verdade, porque a gente sente que tem um pedacinho, tem uma pessoa que pensa que nem nós, que quer fazer o bem pro próximo. Mas atualmente existem 5 Lions, né? Então fica mais ou menos cada um numa parte da cidade. Tem o Lions Forqueta, tem o 1875, tem o Eduque, tem o São Pellegrino, né, que é o nosso, e o Centro. O Lions Club ele tem o objetivo de servir a comunidade. O Léo Clube também tem esse objetivo. Só que ele também tem o objetivo de desenvolver nos seus associados características de liderança. Então, através das campanhas, através das comissões, das coordenações, da realização de eventos, dos planejamentos de campanha. O Léo pode participar das coisas do Lions, o Lions também pode participar das coisas do Léo. Só que são dois clubes separados. Por exemplo, no São Pellegrino. O Lions Clube São Pellegrino tem atualmente em torno de 60 associados. Eles têm uma taxa para pagar mensalmente, eles têm os eventos deles, que são voltados para a faixa etária deles, e as campanhas que eles fazem também promovem. O Léo, então, tem também as suas taxinhas, que são bem menores, né? Que são os universitários. Tem os eventos próprios, todos voltados para aquela faixa etária. Por isso que tem essa divisão, né? Claro, a gente convive muito com eles, a gente tem muitas amizades, a gente se sente um pouco filho deles também, né? Porque eles vão junto com nós nos eventos, a gente vai junto com eles. Mas a diferença é essa, são dois clubes separados, são duas situações separadas, mas que convivem junto. Através dessas características, nós vamos desenvolver nossas qualidades. Atualmente, a gente, os associados, né, também, agora, companheiros Léo, tiveram que passar por um período de experiência, é normal. Então, entre em contato com nós pelo nosso site, pelo Facebook, ou se alguém conhece, né, se tem algum conhecido, conversa com nós. O que a gente procura atualmente nos jovens são jovens engajados. Jovens que queiram trabalhar, sabe? Que não queiram estar ali compartilhando da situação e não querendo melhorar, sabe? Então, a gente só busca pessoas que queiram se engajar mesmo, que queiram fazer o bem ao próximo e que queiram se trabalhar, se conhecer. Porque o Léo é isso, sabe? Além de ajudar os outros, a gente se conhece muito, a gente evolui muito dentro do movimento. Thank you.
Além de criar laços de amizades, o grande objetivo é, claro, fazer o bem para quem precisa. Buscando isso, eles promovem eventos e realizam campanhas sempre para o benefício das outras pessoas. Anualmente nós temos a campanha da Semana do Calor Humano, que é uma campanha de conscientização de doação de sangue. Nós fazemos em conjunto com o Hemocentro e com a Prefeitura de Caxias do Sul. Nós fazemos a campanha de Páscoa, a campanha de Natal. O Léo, para realizar suas campanhas, como tudo, né? Hoje em dia a gente precisa de dinheiro. Então a gente busca bastante patrocínio. A gente tem um caixa de campanhas porque o associado Léo tem que pagar R$10 por mês. É a mensalidade do clube. Esse valor é dividido, sabe? Uma parte vai para um caixa, outra parte vai para o outro. E o fundo de campanhas é específico para a comunidade. A gente usa ele para as campanhas. Só que nem sempre a gente tem todo o valor necessário. Às vezes a gente realmente precisa de ajuda e daí a gente vai atrás das empresas, né? São valores baixos, são custos baixos, porque a gente não realiza campanhas caras, a gente realiza campanhas trabalhosas, né? Como a gente diz. Porque a ideia realmente é fazer com que o jovem aprenda que só vai sair do papel se ele correr atrás. Eu acho que eu posso separar em sociedade, a comunidade que a gente trabalha e nós mesmos. Porque a sociedade, nós, volta e meia, quando nós fizemos, por exemplo, a campanha de doação de sangue, quem recebe, quem vai ter um benefício, é quem está precisando daquela doação. Quando a gente faz uma feira da saúde, que nós trabalhamos com venda de roupas, com um valor simbólico, né, que a gente vende camisa, tênis a R$1, por exemplo, quem está sendo beneficiado são as pessoas daquela região, daquela comunidade que a gente está inserido. E por outro lado, quem está recebendo um benefício somos nós, do Léo Clube, que nós trabalhamos com ganhos pessoais, nós trabalhamos com experiências para a vida, tanto profissional quanto pessoal. Então acho que dá para separar bem esses dois lados, né? Tanto a sociedade como nós mesmos que recebemos benefícios. Existem vários eventos, são 5 principais, né? E daí cada ano um clube diferente realiza. Esse ano a gente vai realizar aqui em Caxias do Sul um evento esporádico,
que é a Copa Léo, que é uma gincana de integração e que é fora desse calendário, que está no estatuto, né, que a gente tem que cumprir. Mas anualmente é obrigado a ter uma conferência do distrito, daí que vão vir jovens de todas as regiões, vem gente de Nonoai, vem gente de Passo Fundo, vem gente de São José do Ouro, São João do Ortigo, Água Santa, então são muitas cidades. E os jovens vão para lá, então eles têm palestras, têm oficinas, a gente tem a plenária também, né? Como a gente tem o estatuto, a gente tem que discutir ele, tem que trabalhar ele. E a gente é um evento, acho que um dos que tem mais conhecimento, assim, mais trabalho prático, e que a gente sente muita ansiedade, porque tem os concursos, né, que a gente faz, então tem tem o Show Léo, então é um clube contra o outro, tem shows, é bem legal, é bem divertido e a gente consegue interagir bastante entre os companheiros. Tem também a Léopíada, que daí são jogos esportivos, né, então é um clube contra o outro. E tem o C10 da região, que a gente fala, que é o Seminário de Desenvolvimento de Liderança, e daí são coisas bem focadas. Às vezes a gente tem atividades, oficinas, para desenvolvimento mesmo, pessoal e para integração. Tem o Fórum Léo, esse ano também foi lançado, que é um evento com vários workshops sobre várias coisas incríveis, assim, que são os associados que dão. Então, se tem um associado que é formado em Direito, por exemplo, e quer dar uma oficina sobre direito para, né, desenvolver esse lado mais jurídico na gurizada do Léo, ele pode dar workshop, ele apresenta o nome, ele pode dar. Eu acho que assim, primeiro que tu cria uma família ali dentro, porque todos que estamos lá somos amigos, né? Então tu acaba criando um laço afetivo por todo mundo. Mas aquele momento que tu faz uma campanha, por exemplo, que tu tá na comunidade, que muitas vezes tu preso na tua casa, tu preso na faculdade, tu não vê como é que é a vida por fora, né? No momento que tu tá inserido na comunidade, de repente num bairro mais pobre de Caxias do Sul, que tu vê como é que funciona a vida por um outro ponto de vista, tu começa a repensar os teus conceitos. Eu acho que isso é bem interessante pra gente. É muito aprendizado. A gente, eu me conheci muito nesse um ano, né? Porque um ano... Eu desenvolvi muito, não só no lado de mandar ou de liderar, né? Mas também no ponto de organização, no ponto de enxergar as coisas de uma outra forma. Porque quando até tu não se comprometer mesmo realmente, tu vê as pessoas esperando a tua postura para saber para que lado ir, de que forma agir, Tu não vê o quanto tu pode ser importante, sabe? O quanto tu pode influenciar as pessoas. Então, eu acho que eu vou sentir falta de ser presente, por mais que a gente se estresse. Eu gostaria de deixar o recado para que as pessoas não façam simplesmente a diferença nas suas cabeças. Que elas realmente saiam das suas casas para trabalhar e ajudar todo mundo. Que eu acho que as pessoas mais beneficiadas vão ser elas mesmas. Pessoas que se interessem, que queiram entrar, que queiram conhecer um pouquinho mais, que só queiram ajudar o próximo, entre em contato com nós, a gente tem esse período de experiência exatamente para ver se tu vai se sentir bem, sabe? E assim, o Léo se torna não só uma atividade, se torna realmente parte das nossas vidas, a gente, e não só porque tu tem que se comprometer, tu tem que ir atrás, é porque realmente te preenche, sabe? É uma sensação que a gente nunca mais quer deixar de sentir. Essa coisa de fazer bem, sem olhar quem, sabe? É muito bom. E esse foi o Paralipense desta semana. Continue assistindo a programação da TV Câmara e até o próximo programa.